Uma massinha. Tem outro lá. Vou bugar outro. É mesmo. Olha, o cara atrás da parede, o cara já atirou. Tá aí, mano. É, mano. Devolvi uma lá. Poxa, nem afetou os caras. Ah, pula cachorro, já pula cachorro, eu acho, né, velho. Tô ligado. Nossa, que bala do caralho, viado. Avançado, avançado, avançado. Caralho, viado. Ele passava pra ganhar na boca. Chegou caixote aqui, André. A neta tá aí com você, meu pitch. Vou olhar mesmo por enquanto. Mas tem ninguém meio não. Ah, caixote, caixote, André. Caixote, caixote, André. Vai lá buscar aí. Quanto? Eita, piola. Vai lá, vai lá, vai lá. Um caixote, caixote. Tem um aqui comigo. Tô com 30 de vida. Recuei um pouco. Bifurca. Peguei o bifurca. Vou botar aqui em cima também. A bala, bala. Que viagem é essa, véi? O outro é assim mesmo, na cara. O C5, Massa, já roubou o C5 aqui, velho. Me chamando de ladrão, mano. Quem tá com a arma silenciada, porque o cara tá chorando? André, né? Não pode nada também, né? Não pode nada também, né? O cara tá chorando pra snap de André. Tá ligado, tá ligado. Pra trás aí na granada. Batei um lá. Ah, vai tomar no cu, mano. O 7 mais da ganhada pegou em mim, velho. Passou, né? Acho que ele tava miado, aí pegou só o resquício. Meio. Deu, viado. Tem outro. A bifuga é muito boa. Morreu bifuga, os caras invadem de bicho. Foda. Bora, tinha bora, meio bora. E tinha. Caixote. Okay, vai ter um C5. Tem um mesmo, na próxima vou botar na bifurca ali pra ele passar. Fire in the hole. Tá. Tirou. Meio, tá gerando meio aqui, André. Vou dar um apoio aqui, mano. Fire in the hole. Chegou, bom lugar. Subi. Granada, mano. Calma, filho da puta, só granada. Tá aqui o outro, mano. Sai na frente, pô! Dois, mano. Tem um caixote avançado. Tem dois aqui em cima. Ah, o cara tá montando uma rajada na caixa do espelho. Avancei aqui. Tá caixote avançado ele aí, Felipe. Tá aí.
E o pulinho, no final. Sei lá. Botar C5 ali, mano. Aí André vai e coloca a arma do diabo. O pai tem dois C5 agora, esquece. Tô ligado. Recuei aqui, tô esperando ele vir. Bugou o altar ele. Tá no mesmo lugar, Felipe, ele. Mesmo lugar. Acho que vem aqui, viu, André? Cachorro. Jogou granada ali. Cachorro, André, cachorro. Invadiu o caixote. Todo mundo caixote. Ô, viado. Invadiu o caixote, pô. Três caixotes. Vai ter que esse cara, velho. Rapaz, Márcio na guerra matava os inimigos e ainda matava os amigos. Double kill. Opa, rapaz, deixando os caras tudo tecadinho. Tá com alguma coisa na boca. Eles vão querer invadir de novo. Se liga, Júnior. Voltei, meu speed. Qual foi? Aqui tá aquele mano. Puta que pariu. Voltou, jogou a bomba aqui, voltou. Ai! Tá não. Relaxa. Tô com a C5 aqui, dois C5, ele que invada. Nossa.
pô. Esse smoke me fode na hora de C5, velho. Nossa, que bosta! Olha, André, caixote. Só granada também, tá mano. Porra. Tá bala lá de zão. Boa, Leninho. Cadê ele, mano? Será que tá aqui? Quer que ele invada, que eu meti a C5. Porra, é essa, mano? Ia estourar ele. Tá no dois caixotinhos, lá na frente. Pode avançar se quiser. Tô com 9 de HP, velho, vou dar cara mais não. Onde é ele, Felipe? Voltou pra base, né? Cuidado. Tá aqui, dois caixotinhos. Voltou, sentiu a maldade dele. Boa. Rapaz, errei tudo. Blue team. Yeah.